Lazar, ou 28 anos, e sou meu hebreu. Liana, j'ai 34 anos, je suis une athéiste. Meu nome é Eric, tenho 23 anos e sou católico. Meu nome é Kaletra, e a minha cidade de Vietnã é muçulmana. Eu sou Heise Arbel, eu sou 23 anos de idade, eu sou um budista. Eu sou Milica, tenho 25 anos e agnóstico. Mam na imię Mateusz, mam 25 lat i jestem hinduistą. My name is Bojana, I'm 25 years old and I'm Orthodox. What we need is love to guide and protect us on. If you